de La Jada, de Bahia, vamos ver como está o mar. Aí, Maurinho, aqui! Aí, isso! Vai pra cá! Aí, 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 atenção! Beleza? Ó, o Rogério lá em cima do morro ficou sem bateria. Vai ter que fazer pegada em bala agora, velho. O Damiani tá apontando lá do outro lado do rio. Vamos esperar um pouco.